Argentina. Que procuram os cartórios para oficializar o relacionamento. O almoço vai ficar gostoso hoje, hein? Acho que é bom a gente começar a adotar uma alimentação mais saudável. Eu andei vendo uns documentários do Discovery e eles estão maltratando muito os animais, dando uns hormônios estranhos. Não é bom a gente ficar comendo qualquer porcaria, né? Ô Rodrigo, por que você amassou as cuecas desse jeito? Eu não acredito no que eu tô ouvindo. Eu tô aqui falando de violação do direito dos animais e você vem me falar de cueca? Tá tudo amassado. Você sabe o Blackfish, velho? Você podia ocupar o seu tempo com causas mais nobres. É, e você podia ser um pouquinho mais cuidadoso. Maldito, mas... Ninguém vai ver qual que é o problema. Não tô acreditando que essa pessoa fez isso. Imbecil, irritante. Vamos pôr a mesa, por favor? Eu ainda não acredito que a gente tá aqui. O que que tem? Floral, Felipe. E daí? Minha mãe sempre tomou florais. Aliás, o preferido dela é esse aqui, ó. Da meia-idade. Ela não pode nem imaginar que eu te falei isso, hein? Duvido que esse negócio realmente funcione. Larga a mão de ser cético, Rodrigo. Ah, isso aqui não vai ajudar em nada. Que porra você tá fazendo? Isso aqui é álcool. Se é pra resolver o problema com álcool, por que que a gente não toma cachaça logo? Você não sabe que todos os nossos amigos já tomaram floral na vida? Tipo quem? Ah, a gente não precisa ir muito longe de casa pra achar exemplos. Você deu floral pro cachorro, Felipe. E daí? Como é que você acha que ele parou de comer o sofá? Por magia? Eu não acredito. Não acredito que você fez isso com o Pancho. Você não lembra como a sua concentração melhorou horrores naquela época que você estava estudando pro mestrado? Tá, e daí? Eu tenho uma fórmula pra isso. Quando é que você vai entender? O quê? Você tá se matando. Você sabe que eu digo isso porque eu te amo. Não enche o saco, vai. Escolhe aí um que você queira. Deixa eu ver. Fórmula do estudante, bom sono, estresse, pânico. Não, ah, eu tô levando a sério. Não, deixa eu ver. Ó. Tem aqui estresse, equilíbrio. O sexo entre a gente fica tão melhor quando a gente transa com outras pessoas. Ficava. Aliás, só você fazia isso, né? Ai, olha só, tem aqui um pra você, o esclerantus. Pra quem... Minha cabeça trovoa. Sob meu peito eu te trovo e me ajoelho. Destino canções pros teus olhos vermelhos. Flores vermelhas, Vênus, bônus. Tudo que me for possível, ou menos, mais ou menos, me entrego, ofereço, reverencio a tua beleza. Física também, mas não só, não só. Graças a Deus. Você percebe como a gente precisa desse da família? Promove a integração familiar, o perdão e a harmonia. Pensa no Pancho. Você sabe que não vai me convencer a tomar esses negócios, né? Você sabe que eu vou acabar te convencendo, Rodrigo. E se isso interferir na nossa ideia de se separar?
Sabe, eu andei pensando. A gente tem que fazer alguma coisa pra não terminar assim. Posso dormir com você essa noite? Fazendo amor com outra pessoa.